ainda mais um vídeo aqui no canal Jair Soares Vida Brasil Japão. Galera voltando para casa, olha só que bonito é a cidade de Toyohashi à noite. Olha o bonde vindo aí, ó, indo para a estação enquanto eu estou indo para casa. Que maravilha, olha só, sinal fechou. Então vou parar um pouquinho por aqui. Olha só, carros passando para lá. E essas bicicletas paradas, por que que não vai atravessar? Ainda tinha um outro sinal. Olha que estreio branco ali, ó. Eita, eu quis comprar uma dessa quando cheguei, mas só tinha metade do dinheiro. Aí comprei outro carro. Acho bonito carro assim. Carro muito redondo. Não acho bonito não. Meio quadradão. Acho que eu sou, porque eu sou meio quadradão também. Pois é, galera, eu acabei de descobrir uma coisa aqui no Japão. Se você reparar bem, você vai concordar comigo. Eu descobri que o que mais tem aqui no Japão não é japonês. É verdade, não. Você pode pensar, mas o Japão tem 139 milhões de japoneses. E o que mais tem no Japão não são japoneses? Não. Com certeza não. Você faz uma ideia do que é que tem mais aqui no Japão que não é japonês? Olha só a beira dessa rua aí. Você vai. Você tá vendo algum japonês aí? Não, não tá vendo japonês. Mas você tá vendo a infinidade de postes um do lado do outro. Tem poste a 2 metros do outro. Pra que isso? Aí, ó, dois metros. Mais dois postes, ó, 2 metros do outro. É poste que não acaba mais, olha só. Mais poste, poste, poste. Eita. E um carro na frente. Olha só. Eu acho que não dá 10 metros desse poste naquele outro. Ali na frente tem mais. Vai olhando aí. Olha. Um poste aqui, um poste ali, um poste acolá. Olha só. Rapaz, ele tem poste mais, hein? Brincadeira não. Olha. Cada bichinho desse amarrado pra cintura aí, esses trem refletivo aí, é poste, ó. Poste, poste. Aqui, aqui tem 3, ó. Rapaz, como é que pode? Vai entender o japonês, né? Lá na cidade que eu morava lá no Brasil, é um poste a cada 30 metros. Tinha um lugar lá que era mais longe ainda. E aqui não tem base, tem poste em cima de poste. Se você conseguiu entender esse mistério, olha só, tanto poste. Esse mistério, por que tanto poste desse jeito? E as cidades no Japão não são tão iluminadas não. Não se deixe enganar aí pelo celular, não. Pelo celular, a imagem do celular aí parece tudo bem clarinho, ó. Mas é uma escuridão danada. Olho nu aqui, ó, você, essa pessoa, olha lá, tem uma pessoa lá na frente, mas no celular tá claro, então. Você sabe que tem uma pessoa ali, porque você vê um vulto assim balançando. E olha o bonde.
postes lá, mais dois postes por cá. Do outro lado também tem poste, não é só de um lado não. Lá na minha cidade, lá no Mato Grosso, Brasil, tem poste do lado da rua, de um lado só, não tem dos dois lados. Aí tem a iluminação pública no meio do canteiro central, que lá tem canteiro que divide as duas vias. Ó, mais um bonde aí. Eita, o bonde do chocolate. Faz propaganda de chocolate, gente. Não é que é de chocolate. Olha aí, poste. Como eu dizia lá no Brasil, no Mato Grosso, é poste só de um lado da rua. Quando tem no meio da rua, é iluminação pública. Iluminação central. Mas aqui não, tem poste de um lado, poste do outro, poste perto, poste longe, olha, poste a 2 metros do outro. Olha lá, mais dois ali juntinho. Se tivesse uma luz para iluminar a rua, cada poste desse aqui, eu vou falar a verdade, hein? Não precisava acender farol do carro, não. Esse pedacinho tem 9 postes. Eita. Vamos seguindo por aqui na estrada onde só tem poste, olha só. Meu amigo. Mas é isso aí. Divagando aqui com vocês, voltando para casa. O dia foi muito bom, produtivo, graças a Deus, tudo correu bem, sem acidentes, incidentes, nem contenda, nem conflito, tudo a mil maravilha. E vou parar por aqui. Olha só, tio. Era eu, tio. Ô, tio, que isso, tio? Galera, vou parar aqui na farmácia. É uma farmácia, tá? Olha aí, ó. Mas eu vou comprar pão na farmácia. É isso aí, galera. Você que me acompanhou aí pôde imaginar comigo aí a quantidade de poste que tem aqui nessa cidade, aqui no Japão. Deixa aí o seu like, se inscreva no canal, você que não é inscrito, e ative aí o sininho das notificações para você ser avisado cada vez que eu postar mais vídeos aqui no canal, seja lá do que for, até de poste. Aquele abraço, fica com Deus.